Olá, meus queridos amigos do canal do Cícero e Madalena. Estamos mais uma vez no estado de Minas Gerais e desta feita na pequena cidade de Ibitiúra de Minas. Um lugar tranquilo, calmo. Pode até ser que por conta da pandemia está mais calmo. Mas pelo jeito da cidade, pelo tamanho da cidade, com certeza é um lugar tranquilo. Estamos aqui gravando esta pequena cidade com o nosso drone. E eu já subi mostrando a fachada da Igreja Católica aqui do centro da cidade. Tem uma praça muito bonita na frente. Então eu vou passar aqui por cima da torre e vou mostrar para vocês esta pequena cidade, onde, cercada de seus morros e suas serras, tem um clima muito agradável. Está um pouquinho frio hoje. A Madalena foi tomar um café ali, um pingado com pão. E como eu não estou com fome, estou de boa, estou gravando para vocês aqui. É uma cidade que eu já conheço, já passei aqui algumas vezes, já gravei aqui e mais uma vez estou agora gravando, porém com o drone. Essa fumaça aí, gente, eu não sei do que é, se é alguma empresa trabalhando, mas não é o chamado fog, a cerração não, porque se fosse estava em toda a cidade também aqui do lado esquerdo. Agora eu vou fazer um sobrevoo nessa praça. É uma praça um tanto comprida, mas um lugar muito bonito. Eu estava até falando para Madalena que a pessoa que zela dessa praça é muito caprichoso. Está muito limpinha. Eu gostei muito da maneira como ela está sendo cuidada. E a cidade como um todo é limpa também. Não é uma cidade que a pessoa que cuida é desmazelada, não. Ela é bem limpinha. Eu estava olhando, conforme eu subia com o carro, como que é uma cidade limpinha, gente. Parabéns aí à equipe que mantém essa cidade nessas condições. Afinal de contas, limpeza é saúde, não é verdade? É saúde. Estou fazendo essa gravação. Eu tenho um desejo de, conforme eu e a Madalena formos viajando, a gente vai registrando, na medida do possível, os lugares por onde nós vamos passando. Assim, vocês têm uma noção de algumas cidades que talvez vocês só viram falar, ou mesmo através do Google. Mas estamos fazendo isso por cima. Eu estou vendo lá na frente, à nossa direita, o cemitério da cidade. Vou dar uma chegadinha lá. Muito gostosa essa manhã, uma manhã ensolarada. Já fomos fazer uma visita, levando para uma pessoa umas doações, que é o nosso trabalho também, doações de roupas dessa vez. Não sei se Madalena colocou algum calçado lá, sinceramente não sei, mas de qualquer maneira foi a nossa primeira doação nessa viagem que nós estamos fazendo. O carro nosso dessa vez não é um carro muito grande. Ficaram para trás algumas sacolas que eu vou ver quando Deus me preparará com a Madalena uma outra viagem, para a gente fazer então novas doações. Por falar nisso, pessoal, estou me empenhando em auxiliar os necessitados. E se alguém desejar enviar alguma coisa para a gente, pode ser uma quantia em dinheiro, é só entrar em contato, a gente providencia, porque por conta da pandemia, nós ficamos sabendo de famílias que precisam de cestas básicas. Então, meu desejo é, se alguém enviar algum dinheiro, pegar esse dinheiro, fazer uma compra, tirar uma nota fiscal, filmar isso
para deixar registrado e ver o valor que foi gasto, agradecer quem foi ou quem foram as pessoas que enviaram dinheiro. Olha que cemitério limpinho também, gente, olha só, bem limpinho também olhando daqui. E aí eu falo, olha, recebi, por exemplo, vou dar um exemplo aqui, recebi R$850, fiz uma compra no total de R$1.000, sendo os 850, nós completamos, e as pessoas que enviaram foram fulano, enviou tanto, cicrano enviou tanto, para que as pessoas saibam que nós não estamos utilizando o dinheiro para nós, mas para socorrer quem precisa, tá certo? Eu tenho o desgaste do meu carro, tenho combustível, tenho tudo mais, mas a gente não está fazendo questão disso não. Mesmo porque, enquanto a gente viaja, a gente faz amizades, e amizades são essas que a gente grava também com alguma das pessoas que a gente tem contato, vai fazendo a matéria para o canal e socorrendo quem precisa e descansando nossas mentes também. Agora já estou chegando com o drone, já praticamente no final dessa gravação. Quero agradecer a todos vocês que têm vindo aqui no canal nos prestigiar. Peço que deixe seu like, peço que comente, peço que divulgue o nosso canal, o nosso trabalho, para que a gente possa então ter mais condições, não só de fazer essas viagens agradáveis, mas também, como eu já disse aqui atrás, levar um conforto, um carinho para as pessoas com as quais a gente vai convivendo no nosso dia a dia. Ative o sininho, viu? Querendo falar conosco, o telefone está na abertura do vídeo. Fiquem à vontade. O nosso muito obrigado. E daqui nós vamos seguir viagem. Estamos indo agora em direção a uma região chamada Santana de Caldas, para socorrer mais uma família. Deus abençoe a todos. Se cuidem, viu, gente? Se cuidem. E mais uma vez, o nosso muito obrigado.